E aí, ô seus magos de Juliette dos Brabo, como vai? Mano, 7 minutos acabou de lançar o vídeo Rap dos Abos da Naruto, O Demônio da Névoa Oculta. Nerd Hits. Vocês gostaram muito do meu último react, agora vamos ver esse daí dos 7 minutos. Então, se vocês quiserem mais, já deixa o like aí, se inscreve no canal. Minhas redes sociais estão aparecendo aqui na tela. 7 minutos eu acho que vai vir mais um rap, porque na época que eu ouvia 7 minutos, eles faziam bastante batalha de rima, então acho que vai vir um rapzão da braba. O MH é mais trap mesmo. Vamos ver aqui dos 7 minutos. Se inscreve no canal, ativa o sininho pra ajudar, deixa o likeão. Também faço conteúdo de Naruto, seja no Minecraft ou no Roblox. Então se vocês gostam, acompanha aí o canal que é nóis. Então vamos dar o play. 1, 2, 3, Pô, play. galera, vocês sabem que essa música também tá no Spotify e em todas as plataformas Aí, tá digitais, nas né? plataformas Link na digitais, galera. descrição. Vai estar lá no vídeo. Vídeo oficial na descrição também, ó, seus loucos de Guaraviton. Vamos lá. Vai começar. Ah, Rodrigo Zeim. Maldito aquele Gakure, matei centenas, procurei abrigo em Nem meus esperou o meios, beat nem virar? sendo um ambu, despedacei o que restava aqui de mim. Virei um dos sete espadachins, sem a culpa que debochou. Quero seu fim, quem debochou? Não vou sair! Desabusar Momoshi, demônio da névoa oculta. Na ocultação de cadáver antes do cair da Cê é lua. louco, bico É isso que a trap? noite pede. Meu plano, golpe de estado. Preciso fazer dinheiro, me chamem de mercenário. Tenho fama pela aldeia, ao redor tem quem me odeia. Só confio no garoto que criei pra ser minha arma. Ah, primeiro homem que eu me Pega a cadeira apaixonei. e até quem me paga se mexer comigo vai dormir abaixo das águas. Não é evidente, mesmo sob as águas eu estou um passo à frente. Não é evidente, mesmo sob as águas eu estou um passo à frente. Não é. Sou um monstro sem coração. Foi na névoa que eu perdi minha alma. Se vier minha direção, não terei perdão. Se logo ajudo seu dragão de água. Sou um monstro sem coração. Tá Foi bravo, na mano. névoa que eu perdi minha alma. Se vier minha direção, não terei perdão. Se logo ajudo seu dragão de água. Não só coleciono armas, eu coleciono marcas. Olha como eu me sinto imbatível, a que preço? Demônio da névoa mata demônios, são só demônios. No Haku eu vi um brilho que eu perdi há muito tempo. Eu sei que foi cruel. Mestre impiedoso, eu não mereço teu céu. E se eu começar de novo? Mas será bem nessa ponte que o Zabuza vai ter fim. Era isso que pensavam, só caio se mil cair. Nossa, Sou acabou? monstro sem coração. Nossa, achei que era o Foi final. na névoa que eu perdi minha alma. Se vier minha direção, não terei perdão. Se logo ajude o dragão Dragão de de água. água. Ó, peguei o Sou refrão. monstro sem coração. Foi na névoa que eu perdi minha alma. Se vier minha direção, não terei perdão. Se logo ajude o dragão de água. Caramba, mano. Eu achei que tinha acabado, velho. Que virada de beat, doido. Cê, não, o beat virou muito louco. Cê é louco, não. Ficou bem minha life, mano. Esse bagulho Só ficou cantei bolacha. perdão, é. Sua morte, minha morte, não vou ser em vão, é. Na beira do abismo, a escuridão encare. Ela me olhou de volta e foi quando eu me tornei ciente do meu caminho. Redenção me cure, cure. Redenção me cure, cure. Redenção me cure. Tá, prela. Agora acabou. Caramba, mano. Não, amassou, velho. Amassou demais. Agora acabou. Tá, não, nossa, amassou, mano. Não, essa. Caraca, mano. Eu achei que ia vir o Gabriel ou o Lucas, né? Que é os que fazia da batalha. Não sei se ainda é só os dois, né? Mas, caraca, amassou. Mano, teve hora que pensou. Nossa, mano, virada do beat ficou top. É claro que você viu o brilho no Haku. Eu também tinha visto achando que era a mulher. Quem não viu o brilho no Haku? Quem nunca se apaixonou pelo Haku? Não é o Taco, tio. Não, mas o quebrou, o vídeo ficou de verdade. Parabéns aí, 7 minutos aí. Quem é essa voz aí? Não lembro quem fez a voz. Mano, quebrou. Moleque.
Moleque, gostei, mano. Ficou, oh, ficou filé, mano. Ficou filé demais. Mano, se tiver mais, galera, pode mandar aí pra mim, velho, que eu vou reagindo. Se vocês quiserem mais react, comenta aí se vocês estão gostando do react, o que vocês estão achando. E, galera, também faço conteúdo de Naruto, seja no Minecraft, no Roblox ou em outros games, seja em lives. Eu faço muito lives e vídeos de Naruto, conteúdo virado pra anime. Então se inscreve aí no canal, ativa o sininho, mano. Não vão estar perdendo nada. Minhas redes sociais estão aparecendo aqui na tela. E quem quiser falar comigo, vou estar deixando o grupo do Discord aí na descrição. Então passa lá, galera. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo. Ficou bala o react. Mano, parabéns, cara. Parabéns que nessa você voou alto, cachorro. Parecia Red Bull, velho. Mas é isso aí, rapaziada. Tamo junto aí, os seus gnomes de óculos. Quem não deixar o like aí, você tá ligado que nós vamos atrás, né, cachorro? Então é nóis.